Olha só quem tá vindo ali. Tá vindo águia ali. Daqui a pouco vai fazer o som de baleia. A decolagem dele aqui vai fazer o som de baleia. Esse é o canal Viagem de Ônibus hoje. Seja bem-vindo. É bonito demais aquele avião. É o 190. Eu vou ver qual que é esse avião que tá vindo ali. Deve ser o 190 ou 195. Esse é o Embraer. Bonito demais. É um prazer poder pegar ele aqui. Agora vamos ficar só com o barulho dele. Vou parar de falar. Olha o bico de águia do menino. Ele tá ali parado porque tem o pequeno aqui, ó. Vale a pena de ponta a ponta ficar assistindo esse vídeo aqui, porque esse é o avião nacional. Tá certo que muitas peças dele vêm de fora, os motores. Esse tem um som que assemelha-se com a baleia, o som que a baleia faz. Meu equipamento, eu já vou falar, não é profissional, tá? Eu tava passando aqui, ele apareceu ali, vamos ficar aqui até ele sair. Eles estão esperando esse avião que está passando aqui em cima ir embora. Olha só a frente desse avião, aquela águia ali ficou bonita demais. Se a Embraer me informasse quais são os horários de voo dela, eu ia fazer de tudo para vir aqui para filmar todas as decolagens. Parece que tem outro aviãozinho chegando aqui. Esse aqui é pequeno. Lá no fundo, na roda dos ventos, você vê o outro avião Embraer lá. Pequeno aqui já foi.
E o meninão tá vindo ali, ó. Esse é o canal Viagem de Ônibus hoje. Se você não é inscrito, se inscreva em meu canal. Visite a minha página no Instagram, Viagem de Ônibus hoje. Dá uma mão aí, pô, se inscreve aí. E deixa o like, não dá dislike não. E2 195 E2. Esse é o Profit Hunter. Tá ok, tá ok. Daqui a pouco o som da baleia. Por mim ele pode ficar aqui 20 minutos para poder ficar contemplando essa beleza dele aí, ó. Eu vou ter que esperar ele passar mesmo, vou poder sair daqui onde que eu tô. O outro avião já tô vendo que ele já voou ali. Que é isso, meu amigo? Bonito demais. Eu vou vir um pouquinho mais pra cá. Aproximar a câmera um pouquinho dele lá. Eita, esse som da baleia dessa vez foi grande. Dessa vez ele não vai subir não, ele só tá fazendo teste só. A Embraer aqui perto. É isso aí, meu amigo. Não deixe de se inscrever no nosso canal, deixa seu like, compartilha.